Presta atenção na linha, peixe. A linha lá na frente. Vai lá pra frente. Na MG. Boa, time. Olha o envio aí. Olha o inimigo aí. Matei. Vai pegar aqui, aqui. Ai, caralho! Puta, o cara nasceu. Pega o negócio de volta e traz. Porra, tá na parede. Você vai, calma. Objetivo, galera! Ele em cima ali, ó. Meu Deus do céu. Bora, mais rápido, gente. Ah, caralho, a gente demorou um tempo pra avançar ali. Vocês param atrás. Avança! Enemy UAV is airborne! Ai! Mas que é? We've lost control! Caralho, matou todo mundo! Ah não! Nossa, legal! Sobe aí, peixe! Pega! Fica lá na varanda! Que... Bora, Lube, Killer! Força pro lado errado não, meu filho! Vai frente! Vamos lá! Caralho! Ai! Foi mal, Tister! Tá quieto! É melhor nem olhar o replay. Tá mata bêbado, hein, cara? Hã? Tá mata bêbado, né? Eu tenho que fazer a mesma coisa de novo. The enemy has our flag! Ah, merda. Vai, ótimo. Caiu os paraquedas agora. Vamos lá, muito bom. Vamos lá, galera, e agora? Não pega a flag, time. Entrou alguém legando aqui, mano. É, eu vi que tava lá. Foi inteligente que pegou a flag. É o Caster. Porque agora eles vão cair. Vai. Puta merda. Você dá clipe, tira a clipe, pega a clipe pra você. Morri. Ai meu Deus do céu. Galera. Ai caralho. Para que alguém pegue a flag deles. Galera, questão de velocidade, vamos lá. Porra. Ah, meu Deus do céu, cai mal pra caralho. Deixa de ver. Quanto mais tempo aqui é aí. Tá no time que eu não quero, caralho. Tá caindo, meu irmão. Dá uma merda. Ah não, caralho, ferrou a granada, cara. Cara, é tão ruim que eu não esperava que ele ia fazer isso. Dá pra ir lá agora, hein? Tá, minha... O Eloy tá em cima do nosso respawn, hein? Enemy UAV is airborne! O Eloy tá no telhado do respawn. Boa, Eloy, fica aí, mata ele lá de cima. Entrou, hein? Aí. Meu Deus do céu. Entrou, guerreiro. Entrou um. Guerreiro morto. We've lost control! Olha o EV, vai, galera! Em cima! Ah, da onde? Matei ele, né? Porra! É, puxa mesmo. Aí aqui. Vai, galera, pega lá, pra ver fumaça! Nossa, cadê a galera, hein? Caralho, ninguém! Acho que eu errei. Trai, então, não atrai, mano. Ai, da onde, Kirby? Meu Deus, tô sempre no lugar certo. Ah, que isso? Cara, caiu em cima de mim. Pega, não morre, velho. Pega, porra. Pega e corre, maluco. Corre. Pega, gente.
Isso aí, tem que vir junto. Fiz uma grande merda. Cacete. O cara aí tá morto. Tem que vir junto aqui pra ajudar, pô. Tá lá sozinho. Espera o strike! Espera o strike! Ah, eu não acredito que não pegou flag! Ah não, não, eu não acredito! Caralho! Puta que pariu, eu falo! Tá, Deus me livre, bora, vou dormir. Eu vou dormir. Tá, hoje tá batendo recorde de besteira, Deus me livre. Tá, você só dá flag. Vem cá. Caralho. Dá um comando aí pra devolver a bandeira pra eles, velho. Despegar, velho. Eu não quero fight. Ah, puta que pariu. Aumentou nossas chances agora. Só que eu sei que alguém vai lá pegar. Pegou, que isso? Viu, dá um comando pra dar um passo. Parabéns pra quem pegou a flag. Bem na casinha, aí na esquerda, Pedro. Pela linha, vai pela esquerda, hein. Claro. Ah, porra! Ah, de novo. Pera aí, eu vou pegar a flag. A Karina tá aí, Tizzy, meu Deus do céu. Tizzy não responde. Enemy airstrike inbound! Não é tão bebo assim não, mano. Oi? Pega a flag. Tô zoando, cara. Caralho. Bêbado, mas nem tanto, né? Eu também bebi. The enemy has our flag! Ai, que existe! Are you AV is online? Ei, cara, o que tá tirando aí? Aê, guerreiro. Nossa, guerreiro. Que bicho ignorante da porra, velho. Quer brincar mais, não? Vamos embora, eu vou dormir. Morre aí, Tira. Ignorante o cara. Nossa, velho, tô zarolha. We're taking a peek! Friendly airstrike on the way! Ah, maluco, mano. Segura aí, tio. Não pega a bandeira. Não pega a bandeira, não pega a bandeira. Entrou. Enemy has our flag! Pega. Isso deve ser o guerreiro. É não, não precisa. Tá sendo nobe killer. Deixa de leste! Aê, eu consegui, porra! Eu consegui! Vai sacanear, se fudeu! Essa foi linda, gravei isso! Vem aqui, galera! Vai lá! Agora! Vai lá, galera! Pega essa porra! Matei! Peguei helicóptero! Ah, não! Puta que pariu! Vai lá, time! Pega essa merda! Como é que foi isso aí? Na boa, devia ter ido ver o filme do Pelé. Meu, que o Kirby aí? Faz favor. Ah, não é possível que me acertou, cara! Mata o Adriano na varadinha ali, galera! Até eu que tô bêbado, não pego a flag. Alguém pega, galera. Tem que pegar a flag. Vai! Ainda pega. Ah, meu filho, eu tô... Ah, não acredito, cara, que você pegou a flag. Ah, não é possível, cara, sério. Caralho, o Badato tem razão, cara. Burrice é uma coisa que não tem limite, cara. Não é possível, cara. Não é possível isso, cara. Não é possível, cara. A gente ia pegar e tirar. O cara pega e vai. Não é possível isso, cara. Quem é que pegou aí? Eu não vou nem possível, matar o cara. Não é possível, cara. Sério, eu nem vi o nome.
Mas caralho, é possível que fez isso, cara, sério. Quem é que pegou? É inacreditável. Cara. Caralho. Deus me livre. Ah, mas derrubaram meu helicóptero, me mataram, não conseguiram fazer nada, meu Deus do céu. Ah, não, vai pegar a bandeira, vai pegar a bandeira. Ah, não acredito. Pegar, vou embora. Pegar, vou embora, sério. Ah, vou embora, tchau. Eu vou embora, tchau, valeu. Galera.